de aula e também a frequência dos nossos alunos, que é de fundamental importância. Sejam muito bem-vindos, nossos alunos. É aqui que toda segunda e sexta-feira nós nos reunimos para traçar as metas, projetos que vamos trabalhar durante as aulas de terça, quarta e quinta com os nossos alunos. Por exemplo, a minha disciplina Língua Portuguesa, num projeto com Língua Inglesa, né, professora Radija? Para que possamos trabalhar juntas e apresentar as melhores metodologias. Professor Oliveira, professor de Matemática, do ELJA. Estamos aqui nas nossas reuniões pedagógicas, nas segundas e sextas-feiras, preparando a melhor aula para que vocês tenham o melhor desempenho. Vem pro ELJA! Com aprendizado, então todos podem vir se matricular aqui e fazer o SEJA.